Nesse feriado de hoje, o cuidado é com quem vai fazer as compras no Paraguai. O repórter Bruno Guerra tem as informações. Hoje é feriado em várias cidades de todo o país. E com isso, muita gente aproveita para pegar a estrada, mesmo que forem aquelas viagens mais curtas. E com as rodovias mais cheias, é preciso redobrar a atenção. Ontem à noite, na PR-552 de Orizona, Mandaguaçu, o motorista de um Golf perdeu o controle do carro e o homem de 63 anos, de Maringá, morreu na hora. E para que mais mortes sejam evitadas, aí vão algumas dicas. Faça sempre a revisão no seu carro, na calibragem dos pneus, nível de óleo, faróis e setas. Viaje durante o dia, de preferência. Cuidado com os animais na pista. Não buzine para não assustar os bichos. Reduza a velocidade. Ultrapasse somente nas áreas permitidas. E claro, se beber, não dirija e use sempre o cinto de segurança. Para o P Notícias, Bruno Guerra.